Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Felipe MG, eu sou o Felipe. E galera, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês aqui quatro corridas, né, digamos assim, quatro eventos no Dirt 5. Se você gosta dos vídeos de Dirt 5, deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e dá uma olhada também no meu futuro canal de corridas, que é o Rapidão, que vai aparecer ali em cima no card para vocês agora e também tá aí na descrição. Lá eu vou fazer lives de jogos de corrida, single player, multiplayer, jogos clássicos, beleza? Então, se inscreve lá, que em breve o canal vai entrar na ativa. E galera, é o seguinte, eu começo aqui na tela de assistências de condução aqui do Dirt 5, por quê? Porque eu senti que o jogo tava meio fácil, fala a verdade, o jogo tava meio fácil. E eu queria deixar ele mais difícil, só que eu vi que eu não tô pronto, por exemplo, pra abandonar a pré-definição, né? No caso aqui, colocar no avançado. Eu não posso simplesmente me livrar do controle de tração, né? Porque é uma coisa que eu não controlo muito bem ainda, tá? Então eu resolvi fazer o quê? Sair do difícil e colocar no muito difícil, pra ver se melhora um pouco, né? Se melhora um pouco a dificuldade do game, porque eu senti que quase todo evento que eu tô fazendo, eu tô passando em primeiro e eu não me sinto desafiado pelo jogo, tá? Então eu resolvi fazer isso pra aumentar o meu nível de desafio. Beleza? Se você joga em alguma dificuldade aqui, deixa aqui nos comentários o que você tá achando do game, se é muito fácil. Beleza? Então, vamos lá. Vamos direto pros eventos. Beleza, galera? O nosso primeiro evento é o Icebreaker East River, né? Esse evento aqui, eu tava jogando, até passei ele com uma certa facilidade no difícil. Porém, agora a gente tá no muito difícil e é isso que eu quero trazer pra vocês. Beleza? Então, vamos lá. Hoje eu tô aqui com um carro diferente, tá? É uma Porsche. Eu acho que é uma Porsche. É uma Porsche que eu gosto pra caramba, tá? Eu conheço ela desde o Nintendo 64. Só que na época eu não conseguia saber que carro que era, tá? Talvez pelo gráfico, né? Alguma ausência de detalhe, né? Então eu espero que o jogo fique mais competitivo pra mim agora. Beleza? É, tá um pouquinho competitivo, mas eu acho que ainda tem o risco de eu passar em primeiro muito fácil, tá? Nossa, parece ter mais confusão no muito difícil. Opa. E essa pista aqui, em exclusivo, ela tem uma particularidade, né? Quando vai ficando mais tarde, vai ficando mais difícil de você saber se tá dia, se tá noite, né? Porque basicamente fica tudo escuro, parece tipo uma tempestade, mano. E essas luzinhas aí, ó, elas acendem tudo. Aí, ó, acendem tudo e você perde meio que o rumo, né? Olha, realmente tá mais difícil, hein? Tá mais difícil, agora tá mais competitivo, eu acho. Rapaz. O cara chegou como ali? Esse negócio de só passar em primeiro tá com nada não, pô. Tem que ter desafio. Hoje aqui vai ser o dia de adaptar, velho. Vocês vão ver as péssimas colocações, mas é por um bem maior. Eu quero sentir o desafio do game, entendeu? É isso. Vamos ver nos outros eventos, tá? Esse aqui ele me confunde muito, principalmente nessa curva aqui, ó. Que tem umas luzinhas. E ela acaba me confundindo. Olha, realmente, tá puxado. Os caras perderam a educação. A dificuldade aumenta, eles perdem a educação. Tá vendo? Na pista de gelo derrapa muito. Se fosse a de neve, seria mais de boa, hein? Seria mais de boa. Vamos, carro, vamos, vamos. Eita. Não, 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 não. Agora ficou divertida a brincadeira. Agora ficou divertido, eu admito.
Caramba, saí do difícil pro muito difícil. E a dificuldade já aumentou muito. Bora pro próximo? Bora pro próximo. Vamos ver a próxima aqui. Qual colocação que eu passo, hein? Mais uma corrida no gelo, tá? A próxima vai ser na neve, mas essa aqui é no gelo. Roosevelt Bridge, Nova York. Certo? Vamos ver a dificuldade. Tá no muito difícil. Eu tô preparando pra eu tirar a pré-definição lá de controle de tração, aqui, esse negócio todo, que vai ficar pior ainda, mas eu tenho que melhorar nesse level aqui primeiro, tá? Agora eu tô pilotando aqui um Subaru. E na dificuldade que tá, eu acho que vale até a pena a gente não fazer corrida limpa, tá? A gente usar... Pode usar os outros carrinhos pra escorar sem problema nenhum, viu? Vai escorando assim nas curvas. Eles ajudam pra caramba. Olha! Ai, ai, ai. Esse é o perigo. Quatro voltas e curtas, né? Nossa, melhor não mandar nessa dificuldade aqui. Não dá pra usar muito o freio de mão, tá? O drift com freio de mão. Porque fica péssimo. Eita, isso que é tempestade, hein? O carro, ele não corre tanto quanto no, na dificuldade que é só difícil, tá? Parece que algo segura mais o carro. O carro fica mais preso. Não sei, pode ser impressão minha, né? Pode ser... Ou os outros corredores ficam mais rápido, né? Pode ser. Pode ser alguma coisa assim. Nossa! Essas luzinhas me confundem demais, velho. Olha... A ajuda também tá diminuída, viu? A ajuda pra virar também parece que foi embora. Porque, a não ser que é o carro também, porque pra virar isso aqui tá muito ruim, cara. Muito ruim. Valeu, cara. Se não fosse você, eu não teria virado ali, viu? Sinceramente, na moral. Olha, antecipei a curva. Desastre. Aí, ó. Finalzinho logo ali. Sétimo. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ver a próxima agora. É na neve, tá? É um circuito, né? A próxima eu explico pra vocês. Essa agora, galera, Spring Run Circuit Noruega. Quando se fala de circuito, é algo, ou é um círculo, ou é algo oval, né? Tipo um zero, sabe? Tipo um zerinho, então. É desse jeito. E é na neve, tá? Não é gelo, digamos assim, é neve. Tá? Então é diferente. Então a superfície, o carro vai ter uma tração melhor, beleza? Ah, vamos lá, a gente tá de festa aqui, rosa fosco, né? Eu acredito que agora a gente vai conseguir acelerar mais... E essa aqui talvez a gente ganhe primeiro, tá? Sem dó nem piedade, porque o bagulho tá difícil. Difícil não, tá no muito difícil. Eu quero ir por dentro, tá? Aqui, ó. Eu quero ir por dentro, porque por dentro a curva é melhor. Vamos. Queria fazer aquilo ali, ó. Primeiro depois de uma volta. Tem que controlar certinho ali na hora da curva, tá? Aí, ó. Aí, chegou na parte reta, pode pisar. Só ajeitar o volante. Tenho medo de virar muito ali, ó. Terceira volta. Pelo menos uma tem... a gente tem que ficar em primeira, hein?
Essa aqui a gente ganhou muita distância até, viu? Olha lá, isso lá, ó. Última volta agora. Solzinho batendo ali. Tá muito difícil. Acho que pior do que isso aqui, só se eu desligar tudo. Controle de tração, desligar tudo. Mas essa aqui, quando se trata de uma corrida sem muita curva, dá pra sobressair. Mesmo nas maiores dificuldades, desde que você tenha o carro bom. Né? Beleza. O próximo agora é que o bicho pega. É uma gincana. A gente vai tentar fazer a pontuação lá. Certo? Vamos ver. Beleza, agora vai ser a gincana. Como eu não vou ter tempo de mostrar lá, porque assim que começar tá valendo. Agora a gente tá aqui, ó, com o Mini Cooper, né? Azulzinho, olha só que top. Muito, realmente muito bonitinho. Certo? E é isso, né? Gincana Mesa Valley, Arizona. A linha quase perfeita. Vai aqui. Vem por aqui, ó. Quebra esse bagulho. Pra você já ganhar uns pontinhos, né? Aí você tem que vir aqui, ó. Dentro do donut, tá? Dentro do donut. Só controlando, só controlando. Só controlando. Beleza? Controla o carro, joguei mais pra dentro, mais pra fora, se você achar necessário. E fica aqui, ó, só controlando. Porque se você for tentar fazer tudo, é difícil, hein? Deu 4 mil essa, show de bola. Quanto mais você faz uma manobra, menos ela vale, né? Então... né? Então, como eu já fiz 18 na outra, talvez nessa aqui não chegue a 18. Mas vamos ver. Segundos. Se der mais uma volta, chega a 18 mil. 18 mil dá 3 selos, né? Aê! Deu 19. Aí, galera, olha aí, olha aí. Olha aí, 19 mil me deu 3 selos. Caramba, hein? Galera, é isso que eu queria trazer pra vocês hoje, um videozinho aí. Vocês viram como que é fácil ganhar nessa gincana ali, né? Conseguindo os 3 selos. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Não esquece também de se inscrever nesse canal se você gosta aí de vídeo do Xbox Series. E se você gosta de jogos de corrida, se inscreve lá no Rapidão, meu novo canal de corrida. É isso aí. Falou e... até a próxima!